quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo ou ganhando, mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba, pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo ou ganhando, mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba. Samba pra gente samba. E salve o samba. Bem, nós vimos e ouvimos aí Não Deixa o Samba Morrer. Belíssima, belíssima interpretação, Dorcas Nunes. Dorcas Nunes, e agora o programa está quase no final. Como anda a carreira? O que você tem feito, onde tem cantado, fala aí. Eu estou aguardando uma oportunidade, mas eu tenho cantado por aí. Meus shows, infelizmente, com essa banda maravilhosa, esses músicos que me acompanham já há muitos anos, a gente está sem trabalhar juntos. Por quê? Não tem o cachê suficiente para que a gente possa trabalhar. Mas eu canto um show aqui, outro, fiz um clipe, participei de um clipe com o Tonico da Vila. Uhum. Né? Eu canto em todo lugar, vim aqui. Sempre estou aí dando uma canja com os meus amigos. Quando quiserem me chamar, estou aí. O contato, aproveita. Como? O contato para falar. Pra contato. Você. É 27-995-10-3239. Sim. Estamos aí levando uma música de boa qualidade, a música brasileira. Essa música feita aqui no Espírito Santo, pois que a gente toca principalmente 90% da música que é feita aqui no estado. Criado e produzido. Músicos, aqui. Compositores, estamos aí, estamos aguardando. Né, Peterson de Oliveira?
Você fez 3 CDs e tem outro caminho? Está pensando já? Eu penso fazer em breve. Tem alguns trabalhos que a gente está pensando em fazer sobre garoto, sabe? Um trabalho sobre garoto, voz, violão e piano. E penso em breve gravar um CD e um DVD, se Deus Sim. quiser. Mas tem que aguardar também os editais, né? Sim. O incentivo, porque o artista não trabalha sem dinheiro. É muito difícil. Perfeito, Dorcas. Olha bem. Mas vamos em frente. Afinal de contas, somos brasileiros, somos sambistas e não desistimos nunca. Com certeza. Eu quero agradecer muito a sua presença aqui, dos músicos. Desejar sucesso mesmo, sempre. E torcer para que a coisa se normalize e vocês voltem a... com aquela força total, principalmente o samba, se apresentar. O músico capixaba tem que trabalhar, principalmente o da noite. Tem que sobreviver, viu? Sem dúvida. Eu quero agradecer, já está fechando? Sim. Agradecer em nome dos meus colegas, Peterson de Oliveira, Laurinho Barreto, Cacalo Ribeiro, Thiago Pedro e Daniel Barreto, e em meu nome. Sim. Eu agradeço muito a você, programa Eu Sou o Samba, com 10 anos. 12. No ar, 12. Vai completar 12 anos. Estive aqui no início. Sim. Né? Agradeço Sim. muito essa oportunidade. Vocês são uma resistência. Estão aí resistindo, estão dando a volta por cima. Porque o samba jamais vai morrer. Jamais. Muito obrigada aos rapazes que trabalham aqui na técnica. A Marília, que retornou. A TVE. Muito obrigada por essa oportunidade. Precisamos de mais meia hora. Meia hora é só pouquinho. Queremos uma hora. Para okay. termos esse trabalho. Ok. Muito obrigado por terem vindo. O programa Eu Sou Samba termina aqui. Na semana que vem estaremos de volta. Até lá. Samba agoniza, mas não morre. Alguém sempre te socorre antes do suspiro derradeiro. Samba, negro forte e destemido, foi duramente perseguido na esquina, no botequim, no terreiro. Samba, inocente, pé no chão, pé no chão. A fidalguia do salão te abraçou, te envolveu. Mudaram, laraiá, toda a sua estrutura. Te impuseram outra cultura. E você nem percebeu. Mudaram, larará, toda a sua estrutura. Te impuseram outra cultura. Mas você nem percebeu. Mas samba, samba agoniza, mas não morre. Alguém sempre te socorre antes do suspiro derradeiro. Samba, negro forte e destemido, foi duramente perseguido na esquina, no botequim, no terreiro. Samba, inocente, pé no chão, pé no chão. A fidalguia do salão te abraçou, te envolveu. Mudaram, lalaiá, toda a sua estrutura. Te impuseram outra cultura. E você nem percebeu. Mudaram, lalaiá, toda a sua estrutura.
te impuseram outra cultura. E você nem percebeu. Ai, ai, lá, lá. Viva o samba! Viva Nelson Sargento!